Barro, dá-te uma mica e os micudes. Dá-te o beijo, blenutz, mico. Barro, dá-te está aí? Caldo? Este caldo está aí? Barro, mamãe, por favor, e a mica, tinha aí já. Boitico de cativa, mica. Já estepto, blenitza. Muxetel de verancha. Uma taça de porrum de brancha, da normal, mamica. Ubira-lo, mama. Puera-lo, mama. Tsukrika? A mamica fa cu tua ua? Ubira-lo, mama. Ia, botico de catifé, mamica, ia. Como faz-se porra com botico lui de catifé? Ubira, e este caldo? Dorme, um porra. Dorme, choblana. Ai, gata, dormi, blenita.